Bom dia a todos, esse é o Código de Abertura. Hoje é dia 18 de agosto. Sendo uma quarta-feira, hoje é dia, então, de contar com a presença sempre muito completa, muito positiva do Roberto Atush, da Home Research. Veio dar uma canja para a gente aqui. Roberto, bom dia, mais uma vez, super obrigado. O que temos para hoje e para a próxima semana? Não, essa eu semana acho que que começa de hoje até quarta, diga-se de passagem. Não, hoje tem a ata do Fed, né? Então, se, enfim, qualquer dia que o Fed abre a boca, pode ser em evento de estudante, como foi ontem, tinha um town hall, o estudante, sei lá onde, qualquer lugar que o Powell vai, se ele vai no evento na escola dos filhos, do neto, quer dizer. O mercado sempre fica de olho para ver o que ele vai falar. O que é um negócio, quer dizer, que, enfim, é complicado isso, né? Porque nos Estados Unidos você tem esse negócio de vários diretores do Fed, né? Quando quiser, não sei se não tem muito. Mas esse é assunto para uma outra discussão, não sei o que você acha disso, mas, sei lá, você não vê, por exemplo, você bem. Na Europa, aqui no Brasil, muito menos. Primeiro, que é só uma pessoa que fala pelo Banco Central Europeu e pelo Banco Central aqui no Brasil. E lá no Fed, não, você tem cinco, seis diretores que falam, e é até difícil com a agenda dos caras saber onde os caras estão, o que eles vão falar. Mas, enfim, isso é um detalhe só. Mas tem a ata do Fed hoje. Que a gente chama atenção de resultado é a Tencent, veio com resultado muito bom, e resultado muito bom aí, 29% de crescimento do lucro em relação ao trimestre anterior, mercado mais ou menos 25% acima do que o mercado esperava, né, nesse trimestre. Eu acho que o resultado saiu com o mercado fechado já. Mas a China subiu um pouquinho, estabilizou e agora os mercados estão de lado lá fora. Então, você tem acho que duas preocupações agora, né, principais. Primeiro, é a variante Delta, né? A gente mostrou uns gráficos aí, mostrando que o mercado, quer dizer, voltou tudo, não é que voltou tudo em termos absolutos, em termos relativos, né? Então, essas duas linhas aqui mostram o setor de airlines dividido por food retail, né? Que é o food retail é o mais, como é que fala, estável, é porto seguro que você pode ter, mais defensivo, né? E também o setor de hotéis. E todas elas voltaram para o nível, se você vê a linha branca, que é o de airlines, voltou para o nível daquela que assim manda, né? Foi aquele dia lá que a Pfizer anunciou o resultado da vacina e o S&P, sei lá, subiu uns 6, 7% no dia. Uma segunda-feira lá em novembro. Não, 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 não. Aí, não, não. Passou. Aqui? Tá. Com o cara que foi esse aí, ó. Ou É, talvez não. aqui. Deixa eu ver, dezembro tá aqui, novembro seria aqui, ó. Novembro é essa região, exatamente, ó. Setembro, outubro, novembro aqui, ó. Novembro estava aqui embaixo, forrou. Agora, caindo. Enfim. E aí, quer dizer, variante Delta, mas não adianta, as pessoas têm que se vacinar, né? E aí você tem a combinação nos países aí do carrot e stick, né? Alguns países com carrot, os outros com stick, e os outros com stick, e os outros com stick, mas não adianta. Esse negócio de antivax está atrapalhando. Tanto é que você olha nos Estados Unidos. Por exemplo, o país onde foi o epicentro dos novos contágios é a Flórida, né? Aonde de novo, não é pessoal nem nada, mas, por exemplo, aquele governador lá, o Ron DeSantis, ele está meio que se querendo se,
se cacifar como herdeiro do Trump, né? E, enfim, o negócio de proibir as crianças de usarem máscara em escola, quer dizer, coisas assim meio surreais. Então é isso que está acontecendo, tem que vacinar. Eu não me preocupo tanto, por quê? Porque é uma questão de... As vacinas são relativamente efetivas, apesar de que já tem muita gente, quer dizer, Israel e o próprio Biden admitiu que vão ter os booster shots. Eu, por exemplo, aqui no Brasil, eu estou pensando em tomar a terceira dose. Vou ver se onde é que eu consigo fazer isso. Já tomei as duas lá, mas a minha médica falou que não tem problema. Então, é provável que eu faça assim. Você tomou AstraZeneca? Enfim. Não, eu tomei Moderna. Tá. Você pode tomar AstraZeneca, que seria a combinação ideal, segundo as pesquisas lá. AstraZeneca. Moderna é a combinação ideal? É a combinação de RNA com a outra, que é pedaço de vírus. Uhum. Essa combinação ela é melhor. Segundo lá algumas pesquisas, quem sou eu para dizer? Diga para a sua médica. Eu estou palpitando aqui. É palpite. É um palpite. Palpite baseado num bom artigo, diga-se de passagem, mas é palpite. É um educated guess, né? Isso. E, então é isso, o mercado tá de olho nisso. Eu, de novo, estou relativamente tranquilo porque as vacinas, a vacinação consegue bater o vírus. E aí o setor de hotel, né, quando você olha o S&P global e comparado com os Estados Unidos, então a performance fora dos Estados Unidos tem sido melhor. Talvez porque lá nos Estados Unidos, em alguns lugares, essa questão de anti-vax seja mais extrema. E aí o terceiro gráfico, e que ele mostra? Ele mostra a performance, o gráfico em azul é a produção industrial americana e o gráfico em branco é venda no varejo, né? E aí venda no varejo teve uma queda recente, mas essa queda, quer dizer, essa perda de confiança não afetou ainda essa perda de confiança não afetou ainda como é que fala? A produção industrial, né? Então é importante as pessoas se vacinarem mais. O Biden está falando em booster shots. Eu acho que no Hemisfério Norte, aí a partir do final do verão, setembro, final de setembro, outubro, isso vai acontecer. Eu acho que eles já... Está todo mundo estocado de vacina. Não tendo contra a indicação, enfim, e as pessoas, e mesmo se for voluntário, muita gente tem que tomar esse booster shot, quer dizer, eu com certeza, e enfim. E a outra que está pegando é do Afeganistão, né? Eu acho que quer dizer, foi um fiasco lá a saída do Biden, quer dizer, lavou as mãos, jogou os aliados debaixo do ônibus, como eles dizem. Ele falou que eles, os americanos, era um negócio que todo mundo, tem digital de todo mundo nesse negócio, né? Dele, do Trump, de todo, dos republicanos, dos democratas, desde do Bush lá atrás, todo mundo. Quer dizer, o que aconteceu, quer dizer, a reação dos americanos depois do 11 de setembro foi um fiasco completo. Assim, um desperdício de dinheiro, e enfim, só serviu para irrigar dinheiro para o complexo militar industrial, e enfim, mas quer dizer, qual que vai ser o efeito disso? Inclusive tem um filme muito bom para vocês entenderem, quer dizer, como surgiu o Talibã e tudo mais, chama Charlie Wilson's War, um filme com elenco excelente, tem um Tom Hanks, a Julia Roberts, aquele cara que morreu, o Philip Seymour Hoffman. Realmente muito bom o filme e mostra, quer dizer, como que os americanos criaram, quer dizer, na verdade, ou ajudaram a criar a Al-Qaeda e o Talibã na época para derrotar a União Soviética no Afeganistão. Esses caras eram treinados no Paquistão e, enfim, aí o resto da história todo mundo sabe. Bom, mas enfim, o que é importante agora para entender como que isso aí pode... Eu acho que bem, a longo prazo vai ser enfraquecimento geopolítico dos Estados Unidos, mas a longo prazo isso não vai fazer preço agora. O que pode fazer preço agora se o negócio lá descambar de um jeito
que prejudique a popularidade do Biden a ponto de comprometer a agenda legislativa dele. Mas para isso acontecer, teria que ser um negócio dramático, assim, teria que ser um negócio tipo a crise dos reféns lá do Irã em 79. Obviamente a Bruna não vai lembrar disso, porque nem tinha nascido, mas o pessoal mais velho lembra um pouco. Foi em 79, tudo bem que foi no fim do governo, mas foi a pá de cal do governo Carter. Aí o Reagan veio depois, mas depois, quer dizer, até o equivalente ao Tiririca nos Estados Unidos teria ganho a eleição depois daquele negócio. Enfim, mas, quer dizer, a saída do Afeganistão, quer dizer, todo mundo sabe que isso foi um desperdício de dinheiro e a saída de lá era popular, tanto entre os democratas e republicanos, e era uma das poucas políticas que tanto que o Trump e o Biden estavam de acordo. Só que não precisava ser dessa forma tão atabalhoada, quer dizer, enfim, tão atrapalhada assim. Então, atrapalhar muito, quer dizer, para comprometer a agenda do Biden, teria que ter algo nesse sentido, né? Mas agora, quer dizer, parece que esses talibãs são espertos, estão sendo bem assessorados, e estão falando em ser moderados, né? Até o pessoal do mercado brincando, né? Falando que eles vão até, estão falando em adotar meta de inflação, câmbio flutuante, tudo mais, né? É, o presidente do BC do Afeganistão fugiu com as reservas, né? É, disse que fugiu. Ah, espetáculo. É, pegou as reservas e colocou no carro em cima do. Isso lembra uma vez o Eurico Miranda, o finado Eurico Miranda, dirigente do Vasco. Uma vez ele levou a renda do jogo, levou a renda com ele e falou que foi assaltado, né? Por que coisa, né? É típico do Eurico. É isso mesmo, é típico do Eurico Miranda. É isso. Agora, fazendo alguns contrapontos a essa questão, você falou, né, a retirada dos Estados Unidos do Afeganistão já era uma coisa bem vista pela população, né? Então, vai ter um dano. Eu acho que tem dois cenários: a possibilidade de haver um dano de curto prazo com essas imagens pavorosas de gente se aglomerando em aeroporto, gente correndo, gente desesperada. Agora, os Estados Unidos enterraram ali mais de US$ 1 trilhão naquela guerra. Não, 1 trilhão só no Afeganistão, né? Exato. Fora o Iraque e tudo mais, quer dizer. Simplesmente queimaram dinheiro ali de uma maneira absurda. Eu acho que qualquer um que faça a conta, e aí, foi uma guerra inútil, qualquer um que saiba somar, ligar uma calculadora Casio, da mais simplesinha, essa energia solar, e somar, vai ver que o que está se discutindo agora como planos de sustentação da economia americana de longo prazo, com investimentos em diversos setores cruciais, é isso. É US$ 1 trilhão que vai colocar os Estados Unidos numa agenda de aumento de produtividade de longo prazo. Os caras torraram esse dinheiro da maneira mais insana possível, Não, mais improdutiva, o plano numa de guerra inútil. infraestrutura, eles cortaram, eles tesouraram de sei lá quanto para 550 bilhões. E só no Afeganistão foi 1 trilhão. É o fim da picada, né? É a alocação mais inútil de recursos que existe. Para a economia, infelizmente, os modelos macroeconômicos, nem microeconômicos, estudam isso de maneira adequada, na minha opinião. Você vai olhar lá. Esses gastos absurdos no complexo industrial militar, eles aparecem só de maneira meio fantasmagórica, mas é um dinheiro jogado fora. Agora, no curto prazo, eu acho que tem a parte significativa da população que entende que o problema afegão não é um problema dos americanos, né? Pode ser que isso se contraponha a essa visão de curtíssimo prazo. Não, tudo bem. E o discurso do Biden foi bastante cínico, né? Ele falou que eles não estavam lá no esforço de nation building. E isso foi, quer dizer, os americanos sempre foram para todos os lugares para cuidar dos interesses deles e pronto. Mas antes, pelo menos, tinha um pouco de dissimulação, de falar que, ah, não, eu vou com o porrete, mas vou com a Constituição também. Isso nunca existiu, quer dizer, ninguém.
Ninguém tem que ser muito naive para acreditar nisso, mas agora isso ficou mais claro, né? E Sim. aí a China vai se aproveitar disso. Quer dizer, eu acho que tudo bem, é um pouco de exagero agora, mas todo mundo está falando das reservas aí de lítio e de terras raras no Afeganistão. A China, acabei de ver uma declaração. Acabei de ver uma declaração de que eles vão liberar agora já a mineração de cobre no Afeganistão. Bom para eles, né? Bom para a Não, China. bom, não, bom para eles e para quem ainda mais cobre, né? Porque o cobre está escasso, né? Você não tem muito produção de cobre esse ano, está aumentando 2% só. E na saída da crise de 2009, 2008, ela aumentou 12 naquele ano, em 2009. Então, tem poucas fronteiras onde tem cobre. É Peru, Chile. O Peru agora ninguém sabe o que vai acontecer com o governo novo. Tem o Chile. E a maior mineradora lá é BHP, tudo bem. Mas aí tem um pouco no Brasil, um pouco na Austrália, um pouco na África. Então, é interessante abrir uma nova fronteira de exploração de cobre, né? E lítio, quer dizer, de novo, as pessoas falam que o valor é de 1 a 3 trilhões, né? Vamos ver. Seria bom, seria bom, seria um impulso. E Roberto, tirando essa questão, então, voltando à sua análise macro, pré-Afeganistão, então você considera que esse movimento atual de, vamos dizer assim, de receio do aumento, né? De casos da Covid-19 por conta da variante Delta, tem efeito limitado, é isso? Podemos achar que não vai acontecer, pelo menos, o cenário catastrófico de março do ano passado. Pode ter De algum lockdown, tipo. não vai acontecer, mesmo porque isso é politicamente inaceitável, não tem como. Quer dizer, o que vai acontecer, o que eu acho que é o cenário mais provável, as pessoas, igual você tem que se vacinar todo ano, ou sei lá, de X em X meses, 6, 8, 8 meses. As pessoas terem que se vacinar com alguma frequência, né, com alguma regularidade, e esses protocolos continuados, né, você viver como era antes, andar sem máscara, isso não vai acontecer. Acho que o melhor que pode acontecer é, por exemplo, aqui no Brasil é obrigado a usar, pelo menos eu tenho visto todo mundo usar máscara, as pessoas estão relativamente respeitando, assim, as pessoas andando na rua de máscara. Obviamente sempre vai ter para o pessoal metido esperto que faz festa clandestina, aquela história toda. Mas, por exemplo, na Itália, na Europa, hoje você não precisa, você não é obrigado mais a usar máscara do lado de fora. Acho que o melhor que pode acontecer é isso: você tem que usar máscara do lado de fora com todos os protocolos em ambiente fechado, né? Então, por exemplo, as empresas testando os funcionários de forma regular. Por exemplo, estava falando com um amigo meu ontem, de um family office, enfim, de uma das maiores empresas do Brasil, do dono dela, né? E eles se testam toda terça e quinta. Então, toda terça e quinta o pessoal vai no laboratório lá, faz aquele teste rápido, e com todos os protocolos. Quem pode fazer isso, vai fazer. Enfim, quem não puder, quer dizer, vai ter que usar os protocolos, né? Acho que vai ser assim, pelo menos, as pessoas mais otimistas falam que na primavera de 2022, na Europa, vai acabar a máscara de vez. Mas vamos ver. Eu vi uma matéria na Bloomberg esse final de semana que falava que possivelmente a Covid-19 vai se transformar numa gripe comum. Então, a gente vai ter vacinações anuais. Como acho isso, você tem que ter mais pessoas vacinadas, né? Antes a imunidade de rebanho era 70%, talvez agora seja 80%, e eu acho que tão importante, ou até mais importante que a vacina, talvez, tem que ser um remedinho, né? O cara pegou, toma um remédio lá e fica bom. Eles estão cada vez mais céticos em relação à possibilidade de imunidade de rebanho. Então vamos ter que nos acostumar com um cenário mais alternativo. E o mundo ainda tem algumas recuperações. No seu relatório hoje, quer dizer, no call,
Capcol, você colocou que o minério de ferro caiu hoje, né? É resultado de preocupações com o crescimento? É, não, sim, preocupação com o crescimento e das commodities é que tá pior amanhã. Eu vou fazer alguns calls com o nosso analista. Então, no call de quarta-feira, eu vou ter bastante coisa para falar sobre. E o Gilberto Cardoso. E aí, enfim, vamos ver o outlook dele, né? Mas, enfim, muito. Vamos ver um gráfico mais longo. É, ele fez uma queda aqui que foi bestial. Esse aqui é o futuro, então ele tem vida curta. Mas dá para ver ele de janeiro do ano passado, no janeiro desse ano. Ele bateu 802, ele foi até 1,255 e agora 800. caiu de novo, né? Está aqui no chão, a 820 yuans. Isso aí vai dar uma queda. Deixa eu pegar aqui essa queda que ele está completando agora da máxima, mais recente, ó. Ele está caindo quase 30%. Está bem volátil, né? Não dá para. Se alguém opera nesse mercado, não pode reclamar de monotonia, né? É um mercado bastante agitado, basicamente por conta de ter oferta e demanda muito concentrada, né? E isso gera esse tipo de coisa. E amanhã vocês vão discutir isso, então? Mas a gente vai discutir. Tem algumas reuniões com o Giba, e ele é nosso analista de minério de ferro. Eu te dou o forward dos relatórios dele, porque tem muito tempo que ele publicou, fevereiro, na verdade, publicou um relatório super longo sobre minério de ferro. Ele foi sell side há mais de 15 anos, e aí depois ele foi só vida corporativa, Vale, depois Anglo-American, em Luxemburgo. E recentemente ele era o diretor de minério de ferro da ArcelorMittal em Londres. Então ele conhece bastante, aí ele escreve para a gente e tem um business de consultoria. Basicamente, os clientes dele são na Ásia, né? Japão, Singapura. Então é um cara que entende muito bem o que está acontecendo, né? Acho que é Se ele muito não entender, importante. quem entenderá, né? Pô. Exato. E hoje está aqui, ó, minério de ferro, pelo menos aqui está com uma queda de 2,72, que aqui é Singapura, né? Caiu mais de 3 aí na China. E agora o petróleo deu uma estabilizada, cobre estão batendo forte, está caindo 2%. O mercado de commodities essa semana agitou bastante, né? O petróleo veio de 75 dólares para 68, o Brent recuperou um pouquinho agora. Está bem agitado. Isso tem relação com a variante Delta. Agora, eu acredito, me corrija se eu estiver errado, que é uma questão do mercado se adaptar a esse cenário novo da variante Delta para algumas semanas. E começar a colher os resultados de algumas melhoras em taxa de crescimento nos países da Europa e Estados Unidos. E o mercado continua se sustentando bem lá fora. Até a semana passada, as bolsas estavam segurando recorde atrás de recorde, né? Lá fora. Europa, Estados Unidos, A você acha que continua? Europa é bem comportada, a Europa não caiu nada, foi ponto ontem, ela não pegou a piora do S&P no longo do dia e hoje está aí no 0 a 0, né? Então isso foi um negócio que deu certo, um call nosso, a gente está bem otimista com a Europa ainda, economia acelerando, tem algumas coisas estruturais lá, né? E outro gráfico, quer dizer, que eu acabei de ver agora, um amigo meu postou. A China pode fazer um gasoduto passando pelo Afeganistão, oleoduto, na verdade, né? Fazendo óleo diretamente do Irã para a China. Um oleoduto para a China. Passa pelo Afeganistão, quer dizer, agora não tem os americanos para olhar isso aí. É, a China ela vai tentar, junto com a Rússia, ter algum tipo de apoio nas intervenções agora, né? Vai substituir a potência que vai ter relação Não, não é privilegiada com a Afeganistão. substituir, quer dizer, eu acho que agora, quer dizer, por exemplo, se você olhar, por exemplo, a situação na Ucrânia, quer dizer, o
o Merkel e a Macron, quer dizer, a Merkel e o Macron tiveram que... eles, eu acho que está mais do que claro, quer dizer, que eles sozinhos não conseguem fazer. Eles vão ter que não só pedir o apoio dos aliados tradicionais, basicamente a União Europeia, Japão, Coreia, mas qualquer coisa mais complexa vai ter que ser feito no. Eles vão ter que conversar com a China e com a Rússia, tem jeito. É um cenário desafiador, né? Não, é, e o próprio Mário Draghi, que pô, tem, o cara melhorou muito sem falar, né, a imagem da Itália, e ele tem ganhado bastante espaço, até mesmo dentro da União Europeia, quer dizer, enfim, ele disse que, bom, que isso aí vai ser resolvido dentro do G20, né? Tanto o que vão fazer com os refugiados, tudo isso. Mas eu acho, quer dizer, que até mesmo pelo interesse da China em explorar esses minerais aí e eventualmente fazer esse oleoduto, não sei se isso é especulação, não vi ninguém falando, mas o interesse nos minerais é óbvio. A China não vai ter interesse em. Eu acho que até, por exemplo, essa moderação aí do Talibã, obviamente isso tem o dedo da China, né? Não é interesse de ninguém esses caras saírem decapitando gente para, enfim, para forçar uma nova intervenção, né? A China, eles, como sempre, né, eles gostam de estabilidade e fazem as coisas com o horizonte de 100 anos. É, 100 anos para eles é uma semana. 100 anos para uma semana. E Brasil? Saindo para a parte fácil, saindo do Afeganistão, que é tranquilo, vamos para outro país agitado, que é Brasil. E Brasil? Como é que o gringo está vendo o Brasil? Como é que vocês estão vendo o Brasil? Que pensar de Brasil? Não, Brasil, quer dizer, você olha o que mostra, quer dizer, o gráfico que balizou tudo, quer dizer, como sempre, né? São esses juros longos aí, né? Agora, se não me engano, até a partir de 2027, a gente já está com dois dígitos, né? Isso. Então foi isso que derrubou essas ações aí, supostamente tech, né? Esses IPOs que tiveram aí recentemente, tem coisa caindo 30%, mas é isso. Então, qual que. Aqui, ó, esse aqui é o 27. Daqui para frente, todo mundo para cima de 10. O Tá gráfico vendo? pontilhado abaixo, o que que é? É antes? O que que Esse é? pontilhado é um mês atrás. Ah, que beleza, hein? Então, um mês atrás estava aqui. Tá dando para enxergar direitinho? Tá. Aqui, isso aqui é hoje. Em um mês você teve esse deslocamento De quase forte, 200 basis points. né? Não, não há como você imaginar um mundo acionário tranquilo com esse deslocamento tão forte da taxa de juros, né, Roberto? É Não, difícil. foram 200 basis points. Né? Ontem eu estava Muita comentando com o coisa. colega. Isso é uma boçalidade, esse negócio brutal. Eu estava comentando ontem com um colega aqui da mesa de títulos, e aqui no cafezinho, né? Eu não tenho acesso à mesa, mas ele estava comentando. Ele teve ontem e anteontem, e sexta-feira, então foi segunda, terça e sexta. Sexta, segunda e terça, para falar de maneira correta, ele teve três pregões consecutivos com grandes fundos e tesourarias de banco se desfazendo de grandes posições de NTN-B longa. NTN-B longa são títulos indexados ao IPCA, com vencimento em 2045, 2050, né? E muita gente saindo. Esses títulos abriram. Bastante coisa. Abrindo bastante. Estavam saindo acima de 5% alguns. IPCA mais 5% com títulos de pagando IPCA, né? Isso é um custo fiscal enorme para o Tesouro e é uma marcação a mercado pesada para fundo, mesmo para tesouraria de banco, né? Tem gente que vai perder o resultado do semestre nessa brincadeira. Não, Então e o você. negócio mais importante é eu não sei aonde que foi, tinha, enfim, uma reportagem
um gestor falando, não lembro onde foi, teve recentemente, quer dizer, tem muita, teve muito, muito, muito aporte de pessoa física, né? Tanto de bolsa como multimercado que investe em bolsa, né? E esse pessoal adora, né? Vender barato e comprar caro. Exatamente. Você não pode, se tiver resgate aí, pode ser um negócio feio, pode ser complicado. E é o que a gente estava vendo, pelo menos por enquanto. Agora, é um processo, né? Já vem comentando há muito tempo, Roberto. Eu vou recuperar as nossas conversas na virada do ano. Na virada do ano, a gente estava olhando o ambiente fiscal, nós estávamos preocupados com isso, nós sabíamos que isso ia afetar, de uma maneira ou de outra, o ambiente do Brasil. O governo falando em gastar e aí fazendo essa reforma tributária bastante atrapalhada, né? Foi uma reforma do imposto de renda que conseguiu o feito de reduzir a arrecadação. Reduzir a arrecadação quando você está precisando aumentá-la. Então, esse cenário fez a taxa de juros subir, né? E esse cenário, evidentemente, contribui demais para manter o dólar lá em cima, e as expectativas de inflação pressionadas. Né? Tem essa questão, quer dizer, foram duas coisas, foi essa gastança aí, quer dizer, claramente, quer dizer, isso começou, na verdade, isso começou em fevereiro, quer dizer, no fundo são variações sobre o mesmo tema, quer dizer, a essência é a mesma, mas começou em fevereiro com o negócio do Luna e Silva lá na Petrobras. É uma obra baquiana, né? É uma obra baquiana. O Brasil começou, piorou muito em fevereiro, aí depois, com os mercados recuperando, acabou voltando, com essa história de velho e tudo mais. Mas o que eu escrevi, que ficou claro em fevereiro, para a interferência na Petrobras, era o seguinte: olha, a popularidade que o Bolsonaro quer ter para se reeleger, ela não cabe dentro do orçamento. Então, quer dizer, ele tem que. Aquela tentativa foi bom, já que não cabe, já que eu não vou furar, já que eu não posso furar o teto. Deixa eu fazer o acionista da Petrobras pagar um pouquinho da popularidade que eu quero ter. Subpopularidade. Aí não deu certo. E agora eles rasgaram a fantasia. Agora, pô, vamos embora. Isso aí vai aumentar o Bolsa Família em, sei lá, quanto, 50%. Agora, o precatório agora ficou... Está absolutamente claro, né? Então, foi isso que jogou os preços para cima. Os yields para cima, né? Não sei se você concorda, mas de novo, é obra bacana, como você falou, ele quer comprar popularidade. O acionista da Petrobras não deixou, falou: eu não vou pagar, se você quiser, tira do orçamento, se vira. Ou faz a população pagar através de inflação, ou menos crescimento, ou sei lá o quê. E é isso que eles estão fazendo, né? Estão fazendo uma obra bem, bem completa, porque a mudança do imposto reduz a tributação, ao mesmo tempo. Eles vão financiar o Bolsa Família com a criação de um fundo que vem da privatização, quer dizer, vão financiar despesa corrente com receita não recorrente. Eles estão propondo não pagar precatório que eles tinham que pagar e usar essa verba para pagar Bolsa Família, ou seja, eles estão fazendo um conjunto de políticas que tem minado a credibilidade da política fiscal e, evidentemente, isso contamina a política monetária, né? O que significa dizer que a taxa de juros sobe. O grande elefante que está na sala aqui. Alô? Oi, deu uma falhada, Roberto, desculpe. Não, agora voltou. Tá. Não, e tem. Está me ouvindo? Estou te ouvindo bem. Só a câmera que sumiu. Não, mas enfim, e tem outro grande elefante na sala que é. Tem um outro grande elefante na sala que é o negócio das eleições, né? Isso. Imagina, não tem que ficar se escondendo e fingindo que isso não existe. Quer dizer, se o Ian Bremmer, que é o CEO da Eurásia, que é a consultoria, a maior consultoria de risco político do mundo, ele escreveu isso na semana passada, você pode assumir que todos os gringos leram. O Ian Bremmer, ele tuitou, quer dizer, escreveu que as eleições brasileiras vão ser as mais complicadas do ano que vem, porque existe a chance enorme de você ter um outro janeiro 6.
Enfim, dadas as declarações do presidente, enfim, não precisa ser um gênio, não precisa ser nenhum Albert Einstein para entender qual que é, enfim, o que está por trás dessas declarações, qual que é. Não é questão de tomar partido, de ser pessoal, de ser contra ou a favor de ninguém, é simplesmente você pegar as declarações da atitude e comparar com o que aconteceu nos Estados Unidos. Então, não adianta, acho que a gente vai ter que endereçar esse elefante na sala. Todos os gringos estão começando a colocar isso no preço, estão perguntando, enfim. E aí, tem o risco de uma insurreição, de episódio de violência na eleição ano que vem? A gente tem que dar a cara a tapa e falar isso, endereçar esse negócio. Eu fico imaginando um gringo pensando o seguinte: se aqui nos Estados Unidos, ou se lá em Washington, se for um europeu, se lá em Washington os caras invadiram o Senado e causaram aquela confusão, é o que pensar de Brasília, né? Uhum. E já vai começar, eles vão tentar fazer um ensaio agora, dia 7 de setembro, vão tentar invadir, inclusive, a Embaixada da China, algo do gênero. Isso eu vi, parece que o Sérgio Reis desistiu, está meio deprimido, não sei o que foi, não. Ou seja, o cenário político está bem quente. Estou pegando a abertura aqui. 117.515 é o Mirim, está com 0,30 de alta, dando uma recuperada depois das quedas recentes. A gente vem, a Bolsa Brasileira, o Ibovespa, esse aqui é o gráfico semanal, olha, uma, duas, três, 4, 5, 6, 7, 8 semanas de queda e apenas 3 semanas de alta. Mas alta muito pequena também. É o pullbackzinho para permitir que a bolsa suba depois. Se você for olhar, a gente está repetindo um movimento, que é o movimento de janeiro, né? Que foi também o movimento de agosto, julho e agosto do ano passado. E tem uma carazinha de realização mesmo. Vamos ver, hoje está melhor, graças a Deus. Nós temos também o dólar. Vamos ver se está dando refresco. Está dando um refresco. Vamos ver como é que ele está agora. O dólar está caindo 0,24, está com 5,294, 5,293, estão batendo um pouco no dólar. E a taxa de juros para 2027. Essa ficou no 0 a 0, essa se estacionou acima dos 10, Roberto. Essa não teve refresco. Talvez porque você não tem notícia positiva para orçamento, para nada. Bolsa, tudo bem, você pode até ter uma recuperação, mas tem até uma recuperação, mas eu acho que para voltar e para o pessoal sonhar com 150 mil pontos, com esse juro acima de 10%, acho difícil. Eu acho. Nós vamos ter que fazer, vamos ter que ver um equacionamento da questão fiscal. Isso o governo só vai fazer depois que se encontrar, né? Não tem jeito. Né? Não tem jeito. Depois que se encontrar, é possível que a gente encontre uma saída para a Bolsa. Por enquanto, ela vai ficar um pouco mais pressionada mesmo, não tem jeito, né? É isso. É isso. Então, bom, vamos, hoje tem ata do FED, e aí o que tem que acompanhar é isso, é a situação acalmar no Afeganistão, mas eu duvido, quer dizer, que a China deixe, quer dizer, os caras fazerem alguma loucura aí, sair decapitando gente, essas coisas assim, sair decapitando gente e também a situação do Covid, né, de Delta. Não adianta, tem que acelerar a vacinação. Ok, então devemos ter uma semana ainda indefinida, Brasil, por conta da questão política lá no exterior. Eu acho que continua o viés positivo, né, Roberto? Uhum. E é isso. Agora vamos aguardar suas novidades aí com a reunião de amanhã sobre commodities. Aguardamos com muita ansiedade. Diga-se de passagem. Excelente. Tá bom. Obrigado, Roberto. Bom dia, boa semana. Vamos nos falando.
Abraço, tchau. Abraço. Bruninha, cadê você? Chegando. Ah, boa. Cheguei. Excelente. Chegue-se, Bom então. Dia. Vou chamar o pessoal do Instagram para vir para cá. E agora? Vamos lá. Muito bom dia, pessoal. Chegando. Estou na área, então. Então, eu vou começar aqui no Instagram. Atenção, ó, atenção. Ó. Bom dia a todos. Esse é o call de abertura de quarta-feira, dia 18 de agosto. Estamos aqui, eu e Bruna Senne. Estávamos, eu e Roberto Atush. O Roberto terminou agora. E nós começamos o call aqui com vocês no Instagram. Já chamando vocês para irem para o YouTube. No YouTube a gente consegue fazer uma interação bastante interativa na parte de chat. Uma vai lá, pergunta, a gente discute bastante. E consegue ver gráfico, consegue ver tudo. Eu convido a todos vocês a participarem, é bastante interessante. Call de abertura começa às 8h30, 15 para as 9, nesses 15 minutos aí, Sim. né, Bruninha? Depois a gente vai até perto das 10. Estamos reformulando uma parte do call. Depois a gente tem a sala ao vivo o dia inteiro ligada com o Ross, o Nick e a Bruna. E temos o call de fechamento às 18 horas. Então, essas são as atividades que nós desenvolvemos aqui para vocês terem conteúdo, para vocês conseguirem ter um suporte na hora de tomar suas decisões de investimento, ter um suporte na hora de fazer os seus tradings. Estamos aqui para ajudar, estamos aqui para colaborar, tá certo? Então vamos dar uma passada pelo mundo em primeiro lugar, né, Vamos. Bruno? Ontem foi um dia de realização, o mundo afora. Nos Estados Unidos, o Dow Jones fechou com 0,79 de queda, o S&P 500 fechou com 0,71, Nasdaq fechou com 0,93 de queda, né? Na madrugada, a Ásia teve alta no Japão com 0,59, Hong Kong subiu 0,47, Xangai subiu 0,17 e Seul subiu 0,50. Na zona do euro, não, na zona do euro não, na Europa. Fala zona do euro não. Londres cai 0,36, Paris cai 0,40 e o DAX de Frankfurt 0 a zerando. Mercado sem muito ímpeto na Europa hoje, mas não teve notícia também importante para a Europa, né? Hoje foi tudo meio neutro. O VIX está saindo a quase 18, a 17,97. Futuros dos Estados Unidos. Futuro dos Estados Unidos, WEF, saindo a 0,22 de queda o Dow, S&P 500 0,10 de queda e Nasdaq 0 a 0. Totalmente 0 a 0, 0,013 de alta. Sim. 0 a 0. Pera. Pera. A taxa de juros de 10 anos dos Estados Unidos está 1,27, isso é 0 a 0, está exatamente no patamar que estava ontem. O euro está saindo 17,24, que significa que a taxa de câmbio está equilibrada. Vamos ver o DXY há quantos anos? Faz tempo Faz que eu não tempo. olho o bichinho. DXY, que é uma Vamos olhar. cesta de Aqui é o índice, é uma cesta de moedas frente ao dólar. contra o dólar. E o dólar andou se valorizando, né? Andou se valorizando contra as outras moedas. Hoje está dando uma realizadinha. Mas quem olha o gráfico, ele tem ficado desde junho ali entre 92 e 93, o que dá uma faixa de oscilação razoavelmente tranquila para o dólar contra as principais moedas, né? Já o real não está nessa, né? O real ele veio numa desvalorização e ficou, né? Mesmo com a taxa de juros subindo, ele de abril em diante
ele se valorizou. Agora, de junho para cá, se Sim. desvalorizou. Subiu acima de 5 e vem ficando acima de 5,20, de maneira bastante É esse constante, 5,30 aí agora é uma né? importante resistência pro dólar, né? 5,30 é 5,30. resistência? Se aconselha muito a venda, então vende 10 milhões de dólares aí na física e fica tranquilo, é isso? Já pensou? 10 Hã? milhões de dólares? Não. A Não, né? questão é, se romper essa resistência, pode continuar caminhando, né? Então, ficar de olho nessa região dos 5,30. Temos uma resistência importante. Então. Vocês viram, né? Petróleo, como é que tá? O WTI está saindo a 67,13. Subindo. Está subindo 0,80. O Brent está subindo 1% a 69,74. Hoje tem dado importante, estoques do petróleo nos Estados Unidos. Alumínio cai 0,10. Cobre cai 2%. O minério de ferro caiu 2,70. Na China caiu 3. 3 não, caiu 4. Falando em 4. Eu vou nesses 2,70 aqui que tá bom já. O níquel cai 1,62. Boi sobe, cai 0,77, desculpe. O café sobe 0,36. Milho sobe 0,49. Algodão sobe 0,21. Soja cai 0,37. E açúcar sobe Sim. 0,65. Então as metálicas todas caem. Cobre, alumínio, minério de ferro, níquel e agrícolas subindo na maioria com as duas quedinhas que são algodão, não, soja e boi. É um cenário para commodities bem misto. E vamos por fim ao calendário econômico de hoje. Eco. Não. Ó, o pessoal comentando do jogo ontem, hein? Palmeirenses felizes, São Paulinos tristes. Nós temos aqui nessa transmissão uma São Paulina, Não, tá eu acho tristinha. que o código de abertura tem que ser só para falar de mercado, não tem essa de falar de futebol, aqui não é o lugar, não. Tá certo, tá certo. Não, concordo. Pessoal do chat, vocês, por favor, parem com É, essa não, brincadeira sem graça. aqui é papo Não é sério. hora de brincar, é hora de. Vamos olhar, o mercado caindo, É, vocês na brincadeira? exatamente, a gente tá Hein? falando de minério aqui, mineradoras lá fora caindo e o pessoal falando de futebol. Não, não. É, o pessoal falando de lavagem, chiqueirinho, essas Não tem coisas. Não, nada não, dessa. não. Não existe Vamos isso. trabalhar. Vamos trabalhar. Chega de conversa fiada. Aqui é trabalho, O meu que que filho. nós tivemos na zona do euro? Nada, não. Hã? Continuamos. O que nós tivemos na zona do euro? Uma inflação que bateu 2,2 em 12 meses. A meta lá é 2%, ela estourou a meta, mas não tem problema. A inflação no mês de julho veio em 0,7. O núcleo de inflação, a inflação cheia veio 0,10 de queda. Nos Estados Unidos saiu inícios de housing starts, que é o início de construção. Ela veio com 1.534.000 analisado, building permits, 1.635.000. Olha, vocês não pegaram essa fase, isso aí é da época de bolha imobiliária, 2008. Na verdade, acompanhou de 2005 até 2009, 10, 11, pronto. Que vai ter hoje? Vai ter a ata do Fed. A ata do Fed sai às 15 horas do Sim. Brasil, tá? Então, vamos acompanhar, ela é importante. Eu acredito sinceramente que o mercado vai dar importância para ela. Que mais? Vamos para Brasil, né, Bruna? Como Vamos é que está para Brasil? Brasil. Bom, ontem, começando aqui, só para a gente ver como que foi ontem a bolsa aqui, né? Ontem o Ibovespa à vista fechou em 117.900 pontos. Chegou a cair mais ao longo do dia, mas fechou com queda de 1,07, chegou a cair mais de 2%. Na mínima, buscou 116.247 pontos. O índice aqui que vem dando continuidade ao movimento de tendência de baixa, né, que acabou iniciando
Esses 117.500 pontos era um próximo suporte. Deixou um pavio ali, né? A mínima foi abaixo dessa região, mas fechou acima dos 117.500. Então, olhando para o Ibovespa à vista, a gente pode monitorar esse suporte em 117.500. Se ele for perdido, a gente tem um próximo em 114.900. Agora, para o dia de hoje. No dia de hoje, o índice futuro está com 0,09 de alta agora. Então, é um 0 a 0. Chegou a subir mais, né? Logo que abriu, estava subindo ali pouco mais de 0,30. Agora está devolvendo um pouquinho esse movimento de alta na abertura, mas ainda se mantém ali, tentando manter um terreno positivo, né? O futuro está em 118.265 pontos. Já o dólar, como nós comentamos, tem nesses 5. O futuro aqui está com a resistência em 5,31 ali, né? Tem esse ponto como importante resistência. Ontem chegou perto dali na sua máxima. Hoje está em 5,29, em queda em relação ao fechamento de ontem. Então, índice dólar bem próximos do 0 a 0, mas o índice com leve alta, o dólar com leve baixa. Agora, o juro, taxa de juros para 2027, DI 27, tem mais um dia de alta. E acima de dois dígitos, o DI vem se mantendo nos últimos três pregões ali, praticamente, três pregões. Hoje está batendo agora 10,07. É uma alta de quatro pontinhos em relação ao fechamento de ontem. Então, DI mais um dia de em mais um dia subindo, enquanto o dólar e o índice estão praticamente estáveis agora aqui, tá? Então a história é a seguinte: o mercado aqui começou bem, tem aí a bolsa querendo recuperar um pouco. Vamos olhar a Vale, CSN, as siderúrgicas, com a queda de minério de ferro e Sim. metálicas em geral. A taxa de juros está caindo dois pontinhos, pode haver um A refresco aí. E o dólar taxa de juros, na verdade, está caindo por enquanto. subindo. Três pontinhos. Aqui o 2027, do 2027 está 10,02 para mim. Está com 10,07. Está caindo dois pontinhos. É pouquinha Pouquinho, coisa, né? Quase exatamente. um 0 a 0. Então, a gente vai ter um dia, tende a ser, de recuperação para a bolsa, mas tem que olhar com cautela. À tarde vai ter. Sim, três Fomos horas. e a gente vai acompanhar isso. Para o pessoal do Instagram, eu e a Bruna vamos ficar aqui no YouTube mais uns minutos. Vocês estão convidados a acompanhar no YouTube pelo canal da Nova Futuro, o Call da Abertura. Tá bom? Bom dia Isso para aí. todos. Pronto, Bruninha, era só para Encerrar o encerrar aqui, Instagram. senão uma fica. Exato. Ó, Vamos lá. agora, Pepe, eu tava dando uma olhada aqui. As mineradoras negociadas lá fora, ó, BHP estava caindo quase 5% em Londres. Glencore e Anglo American, perdas de mais de 2%. A BHP tem a ver com a aquisição que ela fez. Foi anunciada ontem, ela caiu forte ontem, hoje está caindo de novo. É o mesmo processo, tá? Então, ela também está entrando no petróleo. Além de tudo, tem isso, a diversificação dela vai ser petróleo. O mercado viu isso com bastante Cautela. cautela, exato, né? Evidente. Como é que você vai considerar tudo isso sem fazer uma avaliação antes? Como é que você não vai continuar negociando toda vez que uma empresa vai fazer uma aquisição cara? O mercado cai. Vale não tinha negociado lá Vale fora, não? tem. Tá caindo 2,21 na pré-abertura lá fora, DR de Vale. Bom, e GGB também em queda. Deixa eu só pegar aqui. GGB, só confirmar o de agora. Caindo 0,92. Então, o dia tá um pouco amargo
para mineração, siderurgia, com essa queda, mais um dia de queda do minério, né? Na China, a queda foi superior a 4% lá em Qingdao. Então, hoje um dia para ficar de olho aí nas ações do setor, que podem ter mais um pregão aí, um pouco mais amargo, né? Setor de mineração e siderurgia. Exato. Exato. Né? O índice com certeza vai se ressentir disso, porque o setor de Peso grande. siderurgia tem um peso importante. Mineração e siderurgia tem um peso importante Sim. na bolsa, não tem jeito. Sim. Foi um setor que segurou o Ibovespa por alguns pregões, inclusive, né? Vale, Siderúrgica subindo, chegaram a dar uma segurada aí, mas hoje, por enquanto, peso é aparentemente negativo, né, pro setor. O que o pessoal tá colocando aqui? Vamos dar uma olhada. O Paulo Reis casou com o CSN Mineração. Ó, já ouvi um chi aqui. Vamos ver se o CSN Mineração como que tá aqui. Semin. Semin acabou perdendo um suporte nos últimos pregões. Tá nas mínimas, hein? Cuidado com quem tá operando curto prazo. Ela perdeu um suporte em 7,90 no pregão da segunda-feira. Acabou iniciando realmente um movimento de queda mais forte. Vamos ver aqui. Ah, pessoal, é verdade. O Jackson tá lembrando ali sobre vencimento de índice, né? Hoje, quarta-feira, mais próximo do dia 15, hoje é um mês. Agosto, mês par, né? O índice futuro, para quem tá negociando, tem vencimento toda quarta-feira, mais próximo do dia 15, nos meses pares. Então, para quem tá negociando o índice, hoje tem troca aí do contrato, tá? O Jackson lembrou aí, então, o INV21 a partir de hoje. Importante ficar de olho, porque já é o contrato que passa a ter maior liquidez no dia de hoje, tá? Que mais aqui? Bom dia, Pepe e Bruna. Bruna, graficamente, como está BB Seguridade e Banco do Brasil? E Pepa, o Fed deve subir a taxa de juros ano que vem? Bom. Ainda não está para o ano que vem, não. Vamos pegar lá. Vamos pegar a Fed. Vamos lá nos documentos do Fed. Vamos ver o que os diretores acham majoritariamente sobre essa questão. Você traduziu, meu filho? Não traduza, não, que atrapalha. Pronto. News. Press releases aqui. Monetary Policy, About Committee, Monetary Policy Report. Nananana. Cadê? Meeting, tá? Junho, julho, nananana, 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 nananana. Materiais para a projeção, vamos ver. Ó, na visão dos diretores de política monetária do Banco Central dos Estados Unidos, não, dos diretores de política, dos diretores do Fed, ó, por favor, não traduza não, que você me atrapalha, meu amigo. Aí, ó, então, a taxa de juro Fed Funds para 2023, para 22, ó, continua inalterada. Essa aqui é uma pesquisa feita e cada um dos diretores do Fed que tem voto coloca a sua projeção. Ó, na projeção para taxa de juro, Federal Funds Rate. A expectativa é de manutenção em 2021, 2022 e alta em 2023. Ela sobe meio ponto em 2023. Meio ponto. Nada.
E a taxa de juros de longo prazo é 2,5%. Ou seja, não estão pensando em subir a taxa de Sim. juros tão cedo, né? Pode olhar aí. Não tem essa. Então, vamos maneirar a visão acerca do que o Fed está pensando para o aumento da taxa de juros. Excelente. Excelente? Respondido, né? Quem tinha feito a pergunta, Daniel Brito. Daniel também tinha perguntado graficamente como estão BB Seguridade e Banco do Brasil. Vamos dar uma olhada. BB Seguridade já está aqui na tela. BB Seguridade do setor é um dos papéis que está mais pesado, né, nos últimos meses, na verdade, últimas semanas, últimos meses, e a tendência para BB Seguridade ainda é de baixa. O papel perdeu o suporte em R$ 21, buscou ontem mais um alvo aqui dessa figura de continuidade de queda, que foi essa bandeira de baixa. Então a tendência ainda é de baixa. Já buscou mais um alvo da queda, mas para curto prazo eu ainda teria cautela aqui com esse papel. Agora, Banco do Brasil também do setor é um dos que está mais pesado ali. A gente teve a perda do suporte em R$ 31 nessas últimas semanas. Próximo suporte de BBAS é o 28,60. A comparação, por exemplo, é de BB Seguridade com Porto Seguro. Porto Seguro, ativo em tendência de alta já, né, ativo que vem tendo comportamento interessante aí nas últimas semanas, para cima, enquanto o BB está lá em teste de suporte. Se a gente for pegar, por exemplo, Banco do Brasil e Itaú, a gente tem também um cenário parecido, num prazo mais curto, né? BBAS perdeu o suporte, está possivelmente vindo buscar próximo suporte, enquanto Itaú está se segurando um pouco mais. Se segurou ali nos 29,60. Apesar de não ter rompido resistência e ter ganhado força, pelo menos segurou ali no suporte. Então, tanto BBAS como BBSE são papéis que estão testando suportes e dos seus setores aí estão mais pesados, tá? Vamos lembrar que tem problema sério de governança, né? Então, isso deixa o desconto maior do papel. Não que esteja um papel barato, teoricamente, com os múltiplos bem Sim. descontados, o pessoal não se anima a puxar o preço disso de uma vez, né? Justamente por causa disso. Tem preocupação com a gestão, né? A qualquer momento você ter um tipo de intervenção, ter alguma mudança das políticas. A gente já discutiu bastante isso Sim. por ocasião da demissão do presidente do Banco do Brasil. Fizeram uma pergunta aí, o Dagmar. Ou a Dagmar. Pode ser os dois. Por que o Tesouro Direto só cai? Quem aumenta o juro do Tesouro? Como funciona? Vou fazer uma sugestão. No call de fechamento de ontem. No call de fechamento de ontem, eu discuti taxa de juro. Exatamente isso. Discutir, você pega ali a partir de um determinado momento. Olha a cara esquisita. A partir de um determinado momento. Deixa eu ver. Aqui, ó. A partir do minuto 43 do call de fechamento de ontem, eu fui responder para o Paulo Fernandes sobre como funciona o mercado de renda fixa. E aí eu expliquei que cada vez que a taxa de juros sobe, Cai. o preço do título cai. Caindo o preço do título, você tem um prejuízo. É exatamente isso que eu procurei mostrar aqui. Falei para caramba. O pessoal até dormiu na hora. Jogaram pedra, tomate, foi uma briga, mas eu falei bastante sobre isso ontem. Eu sugiro, quem quiser, vá olhar. Pronto. Call de fechamento de ontem, então, dia 17. Está salvo no nosso YouTube.
Oi, José, obrigado. É isso. O que mais, Bruninha? Vamos lá. Vamos ver, ó. O José tá falando que foi excelente o call de ontem. Já estão batendo Vamos dar uma no olhada, é. 100. Já virou para queda? É. Não, tá no 0 a 0, né? 0,07 de queda, não 0,0 ainda. Porém, abriu bem melhor, né? E o dólar como tá? Ainda em queda. O dólar tá em 0 a 0 também. 0 a 0 tudo. 0,0. Tudo no 0 a 0. A única coisa que não está 0 a 0 aqui é o frio, que está negativo, menos 5 graus. Essa sala é brincadeira. Pílula da sabedoria, bom dia. Leonardo, top, vou ouvir. Por que que bancos estão descontados? Os bancos normalmente são bem descontados. Se você olhar a relação preço-lucro de banco, a relação preço-lucro de banco, ela é ali ao redor de 12. Quando todo mundo trabalha em 20, 25, banco fica em 12. Por quê? É porque o lucro de banco é alto mesmo, né? E banco é considerado uma empresa de valor. Sendo uma empresa de valor, deixa eu pegar aqui. Deixa eu ver se é aqui. Sendo uma empresa de valor, fica realmente nesse patamar. Ó, a relação preço-lucro de banco, tananana, Itaú está em, para frente, está em 11,5. Tá vendo? Olhando para frente, 11,5. Se ele dá uma história aqui. Podia dar histórico. Como é que é o histórico aqui? Deixa eu ver se vai. Veio. Ó, se você pegar histórico da relação preço-lucro, ela está sempre ali, ó. De vez em quando ela vai para 12, 13. Ela não sai disso. Ela fica muito bem comportada nesse patamar. Se você olhar a relação preço-lucro do varejo, é acima de 20. Se você pegar a Magazine Luiza, é acima de 200. E está aqui, ó. Fica sempre aqui. Por que que não sobe? Porque ele mantém esse patamar. De vez em quando ele vai para 12, bate 13 no máximo. E não vai mais do que isso, né? Não vai mais do que isso. Se você olhar historicamente, ele fica nesse patamar. Quando a ação do banco. Quando o lucro sobe muito, a relação preço-lucro, e o papel não acompanha, a relação lucro preço-lucro cai, aí o banco recupera, ela sobe, e assim vai. Não tem muito lugar fora disso, sabe? É por aí mesmo. Nicolas Borsoi perguntando: Bruna, qual é a análise gráfica para Tendência de SPFC3? baixa, longe do Eu não topo entendi. histórico. Essa. Ele Tá. está brincando, Mas. né? Ele tá na brincadeira. Quem são os semifinalistas da Boa Libertadores, hein? pergunta. Nem vi. Na Agora você também verdade, não quer ver, é ontem eu isso? liguei minha TV, mas eu liguei no Netflix pra não me estressar. Ontem ela disse, Exato. dane-se. Então, Netflix a gente consegue semifinalistas. negociar na bolsa, né? Time de futebol não, então eu nem assisto mais. Vou dar Ibope. Puta, você consegue assistir Netflix? Consigo. Por quê? É mesmo? Não Eu gosta? não gosto. Muito chatinho. Tem nada bom Ah, lá. tem umas séries que dá pra dar um joguinho lá. Tá bom. É. É? Eu não consigo assistir. Não, mas paciência, né? Vamos ficar discutindo isso aqui ou vamos trabalhar? Exato. Nicolas, você está O tirando a Nicolas gente do tirou nosso a nossa caminho, atenção. por favor. Então, ó.
Pô, é, uma provocação sem Não, não. tamanho. A Fátima concorda com você, deve ser São Paulina também. Então, ó, banco, fica aqui, ó, nesse negócio, não sai desse lero-lero aqui, ó. Fica aqui. Olha lá, 10 com 13, 10 com 13. Vamos pegar uma outra coisa? Vamos. Vamos pegar quem? Por favor, não dá? Não. Sabe o que é que eu tô Voltar. pensando? Quem está Bid. pensando? Não, não vai nem aparecer aqui, fica tranquila. Vamos pegar Emiglu. Miglu. Miglu 3. Miglu 4, 3. Não, 3. Está aqui, pronto. Miglu 3. Ó, olha a relação preço-lucro dela. Vamos pegar. Aí. 125. A mínima dela foi 50. Isso, 660 em 2020. Percebe que é uma diferença brutal no valuation? Então, o banco, o mercado trabalha com o banco, considerando que a taxa de crescimento dele vai ser baixa. Por que isso? Porque a relação preço-lucro, ela coloca dentro do cálculo dela a taxa de crescimento esperada dos lucros da empresa. Se o mercado espera que a taxa de lucro vá crescer muito, a relação preço-lucro explode. E é por isso que banco tem uma relação preço-lucro pequena, porque a taxa de crescimento esperada para o lucro do banco é pequena, e por isso que varejo, por exemplo, e-commerce, tem essa porradona, porque todo mundo acha que vai crescer sem parar, como se não houvesse amanhã. É isso. Capite. Capite? Estamos de acordo? Capite. Boa. Vamos ver se será que tem mais uma perguntinha ou já podemos ver os leilões. Ó, o pessoal tá muito animadinho hoje com futebol. Tô achando que a gente tem muito palmeirense aqui no chat, viu, Pepa? Pô. Tem, tem. Não, eles aparecem Aparecem. nessa época. É. Deixa eles. O Marco disse que estava pensando que depois de assistir Lobo de Wall Street iria entender de bolsa. Leonardo, indica uma série. Ó. O Malcolm indicou uma que é boa de mercado também, que está no Netflix, que é Billions. Billions é legal. Billions. Billions é legal. Billions é legal? Tá. Bom, Paulo, só vamos. Não entendi. Leilões, então, já que as perguntas aqui só se referem agora a. Ó, Rossalvo perguntou de B3. Vamos dar uma olhadinha no gráfico enquanto a gente começa a ver os leilões aqui, né? Bom, vamos ver como que tá a Vale no leilão. A DR lá fora tava em Bora. queda, mineradoras em queda lá fora também, minério caiu. Vale. Realmente no leilão está com 1% de queda por enquanto. Petrobras 0,11 de queda também aqui no leilão. Itaú subindo 0,17. Vamos ver Magalu, que a gente estava falando dela agora há pouco. Magalu Ficando mal. 0,05 de alta. Via 3. Via, Via não é mais 3. Vivar. Via. Olha, 0,75 de queda por enquanto. Opa, peraí que eu tô vendo fracionário. Como assim? Agora sim, 0,47 de queda, de qualquer maneira. Não, de alta. 1,42 de alta agora, Via. 1,32 de alta. Via hoje. Será que dá uma recuperadinha? Tá subindo. Ah, estão falando de Semin. Semin Semin. tá como, hein? Menos 1,5. 1,5 de queda Semin por enquanto. Vamos ver CSN. CSN está caindo 0,5%. Uzi Minas caindo 1%. Gerdau caindo, subindo 0,30. Gerdau se descolando aí.
subindo 0,30. Que mais? Pessoal, ah, vamos ver B3. B3. B3 subindo 1,23. 1,23 de alta. B3 tem alguns suportes ali, né? Ela teve esse movimento de queda que foi mais forte depois do resultado, mas já tá encontrando suporte. Tem suporte em 14 e 13 reais. Por enquanto, o leilão de B3 é de alta de 1%. Ó, nos destaques aqui dos teóricos, nós temos, por enquanto, como maior alta, Eletrobras. Está subindo 2,64 no leilão. BRF também subindo no leilão, 1,64 é um dos destaques. E Via está entre os destaques do leilão, hein? Subindo 1,13. Via, outra que vem sofrendo também, é um dos destaques hoje, é CVC, 1% de alta no leilão. Alguns papéis têm um movimento de recuperação aí. Agora, na outra ponta, IRB é um dos destaques de queda no leilão. IRBR3 está caindo 1,70. Vale também está entre os destaques de queda ali, com queda de 1%. Mercado hoje um pouquinho mais animado, né? Algumas ações tendo um movimento de recuperação. Prometendo um Sim. pouco mais, né? Temos ainda setores mais pesados, como é o caso ali de mineração, siderurgia, mas de forma geral, pelo menos por esse movimento aqui do leilão, a gente tem bons papéis aí com recuperação desses últimos dias amargos. O Malcolm está perguntando do IVVB11. IVVB11. ETF do S&P, está na carteira desse mês, está em leve alta na abertura aqui, com 0 a 0, 0,04 de alta, tá? E VVB11 aqui no mês está caminhando bem, né? Está com alta de 1,71 no mês, se comparado com o movimento do Ibov, que é de queda de 3,20, tá bem, né? E está lá mais um dia perto do 0,0 com leve alta. Se aproximando ali também de região importante de resistência ali. Bom, é isso. É isso, né, Bruninha? Mais Só que isso, dois disso. só ao longo do dia. Sim. Então, turma, um bom pregão para vocês. Agora fiquem com a sala ao vivo. Aliás, vamos ver como é que tá a sala ao vivo. Cheiro. Xeretá? Tá nada, né? Vamos xeretá, pera. Eu adoro xeretá. Vocês acham que eu não gosto de Xeretando xeretá? Eu ao gosto. Gosto de vivo. xeretá. Ver a vida do vizinho, falar. Nossa, é uma beleza. Vida do vizinho. Vamos olhar aqui, ó. Xeretando ao vivo. O ao vivo tá aqui, né? O ao vivo tá aqui, ó. Olha lá. Vamos ver. Vamos ver quem tá falando Nicolas aqui, ó. Kawasaki. A gente não ouve. Não. Não tá ouvindo? E tá bem É que não baixinho tem aqui esse o som, retorno, né? né? Senão. Ó, uma Tá operação. aqui, É, tá? Tá falando, tô abrindo uma ouvindo ele operação de day falar. trade aí no índice, inclusive. Tá aí, Tá ó. abrindo a operação day Colocando as trade? ordens. Olha lá. Pra quem vai comprar ou vai Tá vender? Não tô comprado. entendendo. Tá Tá comprado. comprado? Eita, meu Deus, não quero nem ver que eu fico nervoso. Tá bom então, gente. Um excelente pregão para vocês. Vão lá para a sala, querem bastante. Aí, ó, até colocaram no chat. 15 horas, Bruna Sena estará na sala. E eu, às 18 horas, aqui no call de fechamento dessa quarta-feira ensolarada, Brasil afora. Vamos que vamos. Simbora então.
Pessoal na sala já batendo meta lá, hein? E já o Carlos falou que a gente estava acompanhando lá a sala. Então, pessoal, excelente pregão para todos, excelente dia. É, vamos lá agora lá para a sala com o Nick. Estarei lá às 3 da tarde. Um excelente pregão para todos e até mais. Valeu!